Na retomada dos trabalhos hoje, o presidente Jair Bolsonaro sancionou projetos aprovados pelo Congresso. Entre eles, o que amplia a posse de arma de fogo em propriedades rurais. Ainda se recuperando da cirurgia de correção de uma hérnia no abdômen e dentro do Palácio da Alvorada, o presidente Jair Bolsonaro reassumiu a presidência e sancionou um projeto de lei que altera o Estatuto do Desarmamento. Com a sanção, agora moradores de áreas rurais têm assegurado o direito da posse de armas de fogo em toda a propriedade rural e não apenas dentro da residência, como determinava o Estatuto. Todos nós ganhamos com essa proposta, porque por menor que ela seja, né, o sentimento que pode ter é de que nós estamos buscando fazer o melhor para atender a necessidade do nosso povo. É um passo importantíssimo que o presidente Bolsonaro deu hoje, junto com o parlamento brasileiro, para garantir o direito à legítima defesa a todas as famílias brasileiras que vivem no campo. O presidente também sancionou outros projetos. Um deles altera a Lei Maria da Penha, prevê que os agressores sejam responsabilizados pelos gastos das vítimas de violência doméstica relacionados aos serviços de saúde prestados pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. Um outro projeto estabelece o direito de as mães amamentarem os filhos durante a realização de concursos públicos, pelo período de 30 minutos a cada 2 horas. Neste caso, a mãe pode levar um acompanhante para cuidar da criança enquanto ela faz a prova. O tempo utilizado na amamentação será compensado durante a realização do concurso. E um outro projeto sancionado inclui o laço, junto da vaquejada e do rodeio, como manifestação cultural do patrimônio cultural brasileiro e determina que nas vaquejadas os animais tenham acesso à água, comida e outros cuidados.